Fala, Alfredão. Fala, Jéssica. Tudo bem com vocês? Resolvendo agora a questão 44 do segundo exame de qualificação 2017 da UERJ. Galera, nessa questão, ele fala de uma estrutura que impede, né, a manutenção de uma certa estrutura doada ou de um órgão doado, transplantado. Beleza? Quem faz isso é uma estrutura encontrada na célula chamada de glicocálix. O glicocálix é uma estrutura externa à membrana que é responsável por identificar estruturas do meio externo. Então, quando um órgão ele é doado, que vem de um outro organismo para um do receptor, esse receptor reconhece aquilo ali como algo estranho, porque não é o glicocálix padrão do organismo dele. Então, a tendência é que o sistema imunológico vá lá e destrua aquela estrutura, porque, afinal de contas, aquilo ali é um corpo estranho. Beleza? Na questão, ele pergunta qual é a estrutura da membrana responsável por esse reconhecimento ou por essa rejeição. O que é que seria? Justamente o glicocálix. E essa alternativa nós não temos, mas nós temos a glicoproteína. O glicocálix nada mais é do que um glicídio associado à estrutura da membrana, que pode ser a proteína. Então, formando a glicoproteína. Beleza, galera? Resposta, então, letra D. Se liga aqui, o Bilbil sabe. Me respeita.